Boa noite, nação. Boa noite, Flapixaba. São praticamente mais 2h30 da manhã. Acabei de chegar em casa e resolvi gravar o pós-jogo. Não tinha ânimo, não tinha força, não tinha o que dizer sobre uma atuação como a de hoje. Muito mais importante que o jogo de domingo. Falei muito sobre isso na resenha da nossa live de terça passada, né? Essa terça, infelizmente, não pudemos fazer a resenha por alguns problemas de saúde. E já demonstrava essa preocupação com essa partida de hoje, desde terça-feira passada. Antes da final do Carioca, aonde muitos diziam vamos com força máxima, vamos com força máxima, e a minha real preocupação era vamos ter perna, vamos ter fôlego, porque o time da LDU não é bom, é um time fraco, e minha maior preocupação era a altitude de Quito. Jogamos o primeiro tempo conforme nós queríamos, perdemos gols, tivemos várias oportunidades, o jogo estava em nosso domínio. E no segundo tempo faltou perna, faltou aquele algo mais, principalmente Everton Ribeiro, ficou muito abaixo da nossa expectativa no jogo de hoje. E deixamos a desejar justamente por isso. Porque num jogo como esse, precisávamos demais de perna, de fôlego, de preparo, de aguentar um jogo fundamental para o resto desse ano. Muitos queriam de força máxima contra o Vasco, eu era contra. E a gente começou a botar peso 2 em competições que já ficaram para trás. Comemoramos o Carioca, comemoramos, mas a gente não quer isso. O que a gente quer é ganhar um jogo como o de hoje. E alguns torcedores têm que botar um pouco a mão na cabeça e parar de exigir um time sempre titular, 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 sendo que temos peças de reposição no banco. Para mim, contra o Vasco, eu pouparia o Cuejá, pouparia o Everton Ribeiro. Bruno Henrique não precisou porque não jogou e hoje, infelizmente também, no segundo tempo, não teve perna. Então eu acho que às vezes falta um pouco, faltou hoje fôlego, faltou perna, principalmente no segundo tempo. E agora é uma batalha. Por isso que demonstrei minha tamanha preocupação, assim como muitos integrantes da Flapixaba, no jogo mais de hoje do que no de domingo. Temos que pensar grande, sempre grande. Decepção, muita decepção no jogo de hoje, porque foram erros bobos, principalmente no primeiro gol, que ali mudou totalmente o panorama da partida e prejudicou demais a equipe para o segundo tempo. Fé, acreditar, isso sempre será nosso lema. Acima de tudo, rubro-negro. A Flapixaba sempre foi de apoiar, de acreditar e lutar até o final junto com essa equipe. Não será diferente. Mas fica aquele gosto que poderia ter sido bem melhor. Capacidade nós temos. E óbvio, faltou também vontade, determinação e mostrar que um título carioca não representa nada se não estivermos vivos em uma Libertadores. Tudo se apagou nessa noite de hoje. Sábado tem um brasileiro. Aí sim, devido ao resultado de hoje, tem que ganhar, tem que ir com força máxima
porque qualquer jogo de brasileiro vale 3 pontos, vale é decisão. Somente contra um time como o Cruzeiro, que é um confronto já direto. Esperamos, e aí temos que demonstrar, virar a chave. Esperamos que o vestiário dessa Libertadores, eu tenho quase certeza que esse vestiário vai dar aquele puxão de orelha, vai ter aquela chamada bem diferente da gestão anterior. E aí sim é a virada de chave. E aí sim precisamos de melhorar a nossa postura, assumir a responsabilidade e buscar essa classificação. A nação precisa. A nação necessita continuar viva na Libertadores. Sábado tem mais. Hoje, infelizmente, foi um dia triste, mas que é a realidade. Carioca não é parâmetro para nós e nunca será. Libertadores, sim, é que a nação precisa. Saudações rubro-negros e fiquem com Deus.